começar um vídeo Lísias comum um pouco mais diferente. Eu vou mostrar para vocês aqui o calor insano que está fazendo aqui na cidade de Piracicaba. O calor está se aproximando aos 40 graus, está muito quente. Faz vários dias, vários meses que não chove constantemente para poder encher o rio aí. O rio aqui, o rio de Piracicaba, nem sei se podemos considerar como rio isso aqui já, porque tá só nas pedreiras aí, ó, como vocês podem ver no vídeo aí. Olha que legal o rio de Piracicaba, como que ele ficou seco. Isso aqui fica completamente cheio d'água. Essas pedras aqui não ficam expostas. Esse calor que vem fazendo aí é um calor que nos últimos 90 anos nunca foi registrado aqui na cidade. Está se aproximando dos 40 graus. Já tivemos um dia aí que bateu os 36 graus. É muito calor, gente. Esse é o meu bike check. Espero que vocês gostem. Lísias comum. Essa é minha bike, o quadro doideira da Inside Out Garage, desenvolvido aqui no Brasil, fabricado lá fora na gringa. Traseira, o aro meu é da Primo, o meu pneu é Primo 1.30 e a pedaleira traseira é uma pedaleira Sequence de nylon, free coaster KGB Runkai, esticador de corrente da Quamen, uso uma coroa da Ares, 18 dentes, pé de vela Aristic 140, 140 milímetros, bem pequeno esse pé de vela, em alumínio. O pedal é Colone. Euro BB meu é de nylon, ou seja, de plástico. Vocês estão conferindo o meu bike check no vídeo Lísias comum. Traçadeira Odyssey, calote São Martinho, KHE, então combo, sequência, jogo de direção e externo, dois freios da frente, tanto direito quanto esquerdo. Pedaleira da frente é Tom Pegs, Dominique Necon. O cubo da frente é KHE Ruri. Garfo KHE Tanaka. Eu resolvi vir fazer essas imagens aqui pela manhã, é o único horário disponível que eu tenho. Espero que vocês gostem do vídeo.
Flatland Way. Piracicaba, Brasil. Piracicaba, vista linda do rio, Rio Piracicaba que corta toda a cidade aí, vista maravilhosa.